dia o homem de Jerusalém para Jericó. No meio do caminho foi espancado, foi deixado quase morto. Mas um sacerdote que estava passando e daquele homem ele desviou. Um levita se aproximava, vendo o homem caído na estrada, para o outro lado passou. Mas um samaritano que ia de viagem, ali ele e aquele homem curou. Mas só um samaritano que ia de viagem com coração cheio de amor pegou aquela vida, curou-lhe as feridas e aquele homem salvou. Descia o homem de Jerusalém para Jericó. No meio do caminho foi espancado, foi deixado quase morto. Mas um sacerdote que estava passando e daquele homem ele desviou. Um levita se aproximava,